Boa tarde, meus amigos técnicos. Bom, estou aqui com a máquina de 90 mil BTUs da Carre, né? E essa máquina, ela estava desarmando o disjuntor. E por que isso estava ocorrendo? Justamente por causa dessa borneira aqui, ó. Essa borneira. Essa borneira, ela é inadequada para um aparelho numa capacidade dessa, né? A Carre nunca reconheceu esse erro e nunca procurou corrigir, mudar essa borneira, que ela superaquece. Por mais que você faça uma clipagem boa nos cabos, como aqui eu fiz, né? Aqui, ó. Acaba que fica assim, os cabos completamente carbonizado, né? Aqui tá muito quente aqui no Rio de Janeiro, tá até ruim para gravar esse vídeo. Tá muito quente mesmo. Cadê aqui? Os cabos. Bom, tá aqui os cabos todos carbonizados aqui, como vocês estão vendo, por causa dessa borneira, que é muito inadequada. Então ela começa a aquecer muito aqui, aquecer, começa a desarmar disjuntor. Às vezes, chega caso que eu peguei máquinas, já que está em curto, isso aqui pega fogo, praticamente pega fogo, né? E a Carre nunca reparou isso, nunca percebeu que essa borneira é inadequada para uma máquina numa capacidade dessa. Então o que eu faço? Eu faço isso aqui, ó. Elimino a borneira, tiro aqui do RST, tiro e coloco direto aqui. Quando o cabo está curto, eu faço essa emenda aqui, ó, com esse conector aqui, que é muito bom, né? Faz uma emenda ótima, maravilhosa, não tem problema de aquecimento. E ele serve até como se fosse um dissipador de calor, né? Ele dissipa o calor aqui para ele mesmo. Por isso que eu gosto de usar muito esse conector aqui para fazer essas emendas. Aqui faço uma emenda com fita de alta fusão, né? Que fica muito seguro. E assim elimina o problema. A máquina não dá mais problema. Eu fiz isso numa máquina há 3 anos atrás, até hoje está muito boa a máquina. Nunca teve mais problema de carbonizar esses cabos aqui. Você vê que é o cabo de 6 milímetros, mas mesmo assim ele carboniza todo aqui, né? E eu quero ressaltar aqui também, todas essas máquinas que eu instalo, eu coloco aqui esse relé aqui. Esse relé é um relé para falta e sequência de fase, né? Então, se faltar uma das fases da rede, ele não deixa o sistema armar. Se houver uma inversão de fase, que esse compressor desse aparelho não pode trabalhar com rotação ao contrário do que ele tem que trabalhar, né? Isso provoca até a queima do compressor. Então esse relézinho que eu instalo aqui, né, esse circuito aqui é para proteger ele, e ele protege a máquina em falta de fase e reversão de fases, né? Então tá aqui a máquina, daqui a pouco eu vou botar para rodar, né? Já tá tudo consertado aqui, falta só isolar esse aqui direitinho e botar a máquina para funcionar direitinho, que aqui no Rio de Janeiro tá um calor de mais de 40 graus aqui onde eu tô, uns 45 graus, né? Muito quente, e o pessoal da farmácia tá um calor, e eu já vou botar ela para funcionar. Muito obrigado.